Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo pessoal. O vídeo de hoje, pessoal, hoje é noite de São João, né? E aqui a gente acende a fogueira de São João. Então vai ter a fogueira de Francisco aqui acesa, né? Vou chegar aqui, cheguei aqui à tarde, né? Mostrando, né, já como é que está aqui, os detalhes, né? E também vou estar mostrando seu Francisco acendendo a fogueira de São João neste dia de hoje, nesta noite, né, de São João. Gostaria de pedir a você que não é inscrito ainda no canal do Bruno Barbosa, inscreva-se aí, né, e comece a fazer parte aqui do canal. Estou sempre aqui caprichando aqui nos conteúdos para vocês, né, tentando levar a melhor qualidade para vocês que acompanham aqui o meu canal. Então, muito obrigado a todos que estão sempre acompanhando aí. O vídeo de hoje está muito bom, espero que vocês gostem. Deixa o joinha para mim aí e se inscreva no canal do Bruno Barbosa. Então agora vamos acompanhar o vídeo, pessoal, porque o vídeo tá bom demais. Vamos lá. Olá, minha gente, véspera de São João, e eu já estou aqui na casa da minha avó, Dona Inácia, para conversar com ela, com o seu Francisco, né, para mostrar aqui a fogueira de Francisco. Já está arrumada, vou estar aqui mostrando também e conversando com ele. Então, espero que vocês acompanhem o vídeo até o final. Um videozinho muito bom aqui para vocês, diretamente da casa da minha avó. Esses últimos dois vídeos, né, foi fora, né, mas hoje estou aqui de volta para mostrar mais uma vez aqui como é que tá aqui na casa de vó. Vamos lá. Então é isso aí. Depois a gente vai mostrar a fogueira. E pai já trouxe até um som para aqui, menino. Ó. Pai já trouxe o som para aqui. O som já tá aqui. Também trouxe umas brasas. Olha aí. Saquinho com brasa também. E a gente vai entrar para falar com vovó Inácia, que tá lá para dentro. Eita, minha gente, entrei aqui adentro agora, encontrei vó com a mão na massa aqui. Parece que tá preparando um negócio bom aqui. E aí, como é que tá as coisas aqui? Bem, graças a Deus. Tá bem, graças a Deus. Graças a Deus. Véspera de São João. Hoje é a noite de São João, amanhã é o dia de São João. Hoje é a noite, amanhã é o dia. No dia 24 de julho. E a carne tá aqui no fogo, né? Carninha de tiu. Deus me livre, carne de tiu. Hã? Deus me livre, carne de tiu. E o que é essa carne ali? Saber de gato de carne de tiu, não. Quer não? Não. Não gosta não. Não tem quem faça eu gostar de carne de tiu. Mas uma porra, eu achei que era. De que é essa carne aí? Carne de frango. Carne de frango. Ei, aí uma panela aí, outra ali. Aí vem com a cebolinha na mão. Mas menino. Mas deixa eu adivinhar o que é que tu tá. Eu vou adivinhar o que é que tu tá fazendo aí. Adivinha? É rubacão. Pronto, eu já sabia. Eu já imaginava, porque eu já disse. Tem dia que é rubacão e tem dia que é. Olha, ontem foi mucunzá, hoje é rubacão. Aí, minha gente, vou estar aqui preparando aqui a janta. Carne com rubacão. Eita, menino, ó. Colocando uma cebolinha dentro. Eu não gosto de cebola, não. Eu boto pouquinho, mas eu boto. Bota pouquinho. Eu quando vejo assim a comida, quando eu vejo com cebola, eu não gosto, não. Eu não como, não. Não. Mas tem que é, Porque eu não gosto. Acontece. Pronto, agora eu vou botar uma pimentinha uma pimenta de... Uma bichinha que eu tô sem ela. Eu vou procurar de leite lá tem. Eu dei pra botar lá. As minhas filhas estão botando agora. Vai botar, que eu comecei a botar uma vez nela. Tá com uns 3 vezes que eu boto. Tá começando a achar que botou um. Mas que tava botando muito mesmo. Chico não tava botando, não? Não sabe o que era que ele ia fazer hoje? Oh, meu Jesus. Ó, minha gente, tá aqui o rubacão de vó Inácia. Ela já colocou o coentro dentro. Eita, minha. Pois é isso aí. Estamos por aqui hoje.
Eu digo, já que tu quer matar ela por olho, corre logo, sobe, carrega, joga lá e acaba com ela. Ah, yeah. Eu me donei por ela. Era querendo cortar a siriguela. Isso é bonito. Tá bom que eu presencio ela. Ei, Se eu tivesse lugar puro pra fazer isso, e não. Sim, aí coloca esse caldo aí no rubacão. e agora nessa aqui eu guardei outra parte do feijão, pra pôr um bote com ele. Porque não dá eu só, eu com ele. Ei, me conta uma coisa, como era o São João de antigamente pro de hoje? Tem alguma diferença? Não, não jeito. Do mesmo jeito? Mas antigamente era mais animado. Era. Eu era mais nova, com saúde, hoje em dia não tenho pra mim. Tanto faz quanto tanto fez, né? Tanto faz como tanto fez. Com saúde, né? É o povo inventava as comidas também antigamente. Era. Pamonha. Não, não inventava não, porque não, é difícil no inverno que tem milho. Mas eu tô dizendo, Não, cadê, pô? eu tô dizendo antigamente, não tinha não. Era, antigamente, pamonha, canjica, Fazia mucunzá. fazia. Tá bom. Você aqui é deixado. Ah, se deixar. Se deixar. Eu tenho certeza que lá em Petrolina, Valdeli está assistindo nós. Tá assistindo. Tá vendo essa carne aí nessa panela aí. Colorado, eu não gosto de canela, agora esse tudo bom. Vai colocar coloral agora. Ah, tu não gosta de coloral não? Não gosto muito, não. Oxê. Não tá nem aqui não. Ah. Tá é aqui. Aí o coloral. Esse coloral aí foi que tu comprou ou foi do pisar aqui? Foi comprado. Ah, foi comprado. O cara tirado foi bem pouco, aí é ruim de pisar, o bicho é danado. É ruim de pisar, né? Tá bom. Vou ali fora agora. Eita, rapaz, você tá igual o coronel. É o coronel. De chapéu na cabeça. Chapéu, Todo arrumado aí. todo arrumado. Deixa eu me sentar aqui pra conversar com você. E a fogueira, como é que tá aí? Fogueira vai acender 6 horas para 6 horas da noite. Tu vai acender 6 horas da noite? E esse som ali? Forró, vai ter aí de noite. Vai ter um forró aí de noite, é? Brinque. Se quiser acender a fogueira, vai fazer a firma. Vamos mostrar. Já estamos começando. Daqui a pouquinho tem fogueira acesa aqui. Acompanha o vídeo aí, minha gente. Porque hoje é noite de São João. Não é? É. Tu vai soltar balão? Não tem um balão, Não tem? não comprei. Tu não comprou o balão não? Ah, tá bom, Francisco. E a batata doce, vai assar na fogueira? A batata doce, Sim, não, aí vão fazer outros negócios aí que vamos fazer outros negócios. não vai ter batata. Não vai não ter batata. Vai, Eu ia mostrar pro pessoal a fogueira que tu fez ali, bora lá mostrar? Pra já começar o pessoal já ver a fogueira, mano. essa sonho é passado uma morrer. O pessoal vê aqui sua fogueira, rapaz. Vamos lá. Ó, minha gente, tá aqui a fogueira do Francisco. Eita, menino, ó. Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Francisco já arrumou a fogueira aqui. Já colocou umas palhas lá pra ficar mais fácil de pegar. Eita, que coisa boa. Hoje tem a noite de São João aqui. Pronto, rapaz, ele tá Já tá passando uma mulher fora. Tá passando nesse exato momento. Ei, e a mulher? Faltou a mulher pra você dançar. Vai ter o som. Vai ter essa. Tem mulher aqui pra dançar? Só vem Deus pra cá de noite. Só vem Neuza pra cá, é?
Eita, Francisco. Pois é, Francisco, mais tarde nós vamos estar mostrando aqui pro pessoal essa fogueira. Você acendendo a fogueira de São João. E essa lenha você tirou aonde? Eu tirei ali, derrubei uma garoba ali, aí tirei os paus. Tirou os paus para fazer a... Eu derrubei a garoba ali, aí tirou a fogueira e ainda tem que eu enterrar para São Pedro. Ainda tem para enterrar, né? Padre São Pedro tá ali. E aí, me fala aí, Francisco, do São João aí, como é o São João, como foi? Não, vai ser bom porque as pessoas tá vivas. Aí você vai botar a bacia hoje de novo, é? Eu vou botar de noite pra eu ver. Se eu ver a cara, certo que eu sou vivo, tua. Aí eu tô meio preocupado porque, viu? O dia bem baixinho aqui, eu tô meio preocupado porque o ano passado eu botei a cara e não apareceu a minha não. É, a tua não apresentou mesmo. Mas eu tô aqui, mas tu... Tá. Hã? Diz que não é todo ele que joga não, mas um dia eu tô... Não é todo ele que joga não. É, não. Rapaz. Aí hoje vamos ver tua cara na bacia. Vamos ver se hoje eu vou ver Hoje tu vai ver. a água. E se quando tu botar a cara, aparecer a cara de uma mulher na bacia? Não duvido não, ela vê a presença. Às vezes apresenta, né? Eita, Francisco. Pois é, Francisco, aí quando chega assim o tempo de São João, o senhor lembra dos tempos para trás? É o milagre. Isso era bom. Tinha quadrilha. Tinha. Era bom mesmo. Hoje tem quadrilha, mas você fica lembrando daqueles tempos que você tinha aí os seus colegas ainda... essas pessoas que umas já faleceram, né? Você lembra, né, delas? Eu lembro de tudo, já morreu. Do seu pai, de sua mãe. Mãe, os Barbosa, os mais velhos. Né, que acendia a fogueira. Morreu tudo, né? Os mais velhos daqui. Não sei aqui não, por aí também. Uma mulher também morreu. E manda um abraço pro pessoal do Barbosa lá em Penaforte. É pra quem? Não tem João lá? Tem João Pedro lá. Primo seu, rapaz. Mandar um alô para João Pedro Barbosa, lá no Penaforte. E pro povo lá no Santo André, né? Lá de Santo André. Eita, estamos aqui com o Francisco mostrando aqui a fogueira dele aqui, né? Nessa noite de São João, que vai ser uma maravilha, Francisco, essa noite. Né? E a gente tem... Tá passando uma mulher essa hora. Tá passando pro pessoal ver. Ei, mas não só tá passando lá não, tá passando em um bocado de lugar. Tá por todo canto do mundo. Um bocado de gente tá assistindo nós aqui. Tá. Sua fogueirinha aí, ó. Eita, menina, pois é, mais tarde tem a fogueira. Vai ter a filmação da fogueira acendendo. Vai ter a filmação da fogueira acendendo pra um bocado de gente ver. Não é? Eita, o chapéu combinou, viu? É novo. O chapéu é novo, combinou. Não é? Aí você hoje não vai dançar não. Sei não. Hã? É mesmo, vai subir na luz. Não é? Eita. Tá bom demais, Francisco, ó. De noite vai ter a outra. Hã? Vai ter a outra. Vai. É daqui a pouquinho. É daqui a pouquinho. Tá bom demais. Aí, minha gente. Pronto, minha gente. Pai tá aqui, mais Francisco aqui, ó. A fogueira tá aqui. E de noite tem a... Ei, vamos tirar o chapéu pra tirar o chapéu. A gente quer tirar uma foto com o chapéu, é? Aí tu tira primeiro. Estão trocando o chapéu aqui, minha gente, ó. Ó a mudança aí, ó. Eita, menino. Ficou diferente. Eita. Ficou diferente, Francisco, ó. Tira a foto. Olha os cabos aí, ó. Se arruma. Hã? Os olhos teus não vão ver não. Ei, Francisco, cadê a vista tua? É na casa. Agora dá pra ver a cara, viu? Agora é pra ver os olhos.
Dá pra ver a cara agora. Nós trocamos o chapéu, depois eu dou, viu? Depois... Eu vou tirar uma foto deles aqui, minha gente, ó. Mudaram o chapéu aqui, ó. Francisco e pai. Eita, pessoal. Agora o Francisco vai acender a fogueira. Eu vou estar aqui jantando, hein? E Francisco tá acendendo a fogueira, ó. Tá meio escuro aí. São imagens agora à noite. E Francisco vai começar aqui a acender a fogueira. Ó, a luz é ali. Eu vou estar lá debaixo do tanque. Ou, tá lá sentado ali na beirada do tanque. E Francisco tá aqui, ó. Acendendo a fogueira. Pra lá já tem fogueira acesa. Aqui tá escuro. Só tem luz aqui, desse lado aqui, ó. E lá debaixo da área. Estamos aqui na casa de vó. Mas a fogueira já tá acendendo aí a fogueira aí. Não tá, Francisco? Eita, Francisco. E o forró, Francisco? Vai ter, quando você vier. Quando o pai vier, né? Pra ligar o som. Tá pegando fogo. Então tá aí, pessoal, registrando aqui mais um ano, né? Francisco acendendo aqui a fogueira de São João. E ele vai pegar a bacia daqui a pouquinho. Pra olhar. Pra olhar a cara, como ele falou. Eita. Tá começando a pegar o fogo, né, Francisco? Fogueira de Francisco. Mais um ano aqui a gente coloca. Então, pessoal, não vou estar colocando aqui as músicas para tocar por causa de que pode dar direitos autorais. Pegando fogo. Aí eu não vou colocar as músicas, não. As músicas que eu toco aqui no canal é aquela de abertura minha. É aquelas que o Mário faz, não dá não, né? Tem problema não, mas as outras eu não gosto de colocar por causa disso, né? Porque pode dar direitos autorais. Aí Francisco admirado olhando pra fogueira aí. Tá pegando fogo. Tá pegando fogo, né, Francisco? Tá escuro aqui já. Coloca mais umas coisas aí, não? Será que vai segurar? Vai tem pau seco. Ah, se é a fogueira de Francisco, se é a fogueira da casa de minha avó, Dona Inácia, que tá sentadinha ali, roendo o osso da galinha. Quer dizer, comendo a carne, né? Jantando. É. As imagens de noite tá escura, viu? É. Se tivesse uma luz ali, clareava mais daquele lado de lá, mas ele sabotou desse. Tem não? Não. Ó. Só tem desse lado aqui. Ó o Francisco lá. Francisco tá admirando a fogueira ali, né? Eita, menino. E esse negócio da bacia, como é? Uma bacia branca. E é branca a bacia? Tem que aparecer a cara na bacia branca? Menino. Mas rapaz. Pois o pessoal tá assistindo nós aqui, tá vendo aqui essa fogueira ali de Francisco. E é isso aí. Vamos fazer umas coisas aí mais tarde. Eu acho que a Rafaela vem mais, Ednei, pai vem. E eu tava dizendo aqui, eu não coloco música por causa dos direitos autorais. Mas, pessoal, mais tarde vai ter música sim aqui. Animação. Mas isso foi besta. Quanto? Tem que ter de dúvida. Olha, já vem Francisco. Pegou, Francisco, a fogueira. Tá acesa. Tá isso aí. Abração aí a nossa amiga Ilma, lá em São Paulo. A Edna Nunes também, sempre acompanhando. Toda a galera. Tá acesa a sua fogueira, né? Tá.
Essa já tá passando uma moeda só. Tá passando num bocado de lugar, viu? Tá. Eita, menino. E ela vai já pegar a bacia para nós olhar. Um abração para Maria Matias também. É isso aí. A galera chegando acompanhando. Vovó já vai lá, né? Ajeita a bacia lá para nós olhar aqui. Tô registrando aqui. Acho que sim. Era bom. Será que ele não colocou? Pronto, minha gente. Ó, ela tá ali com a bacia. Vai ser nessa bacia aí, é? Menino. Pois ela tá preparando a bacia ali. Alôzão Rafael Silva. Aquele abraço, Rafael. Está sempre nos acompanhando aí. Ligadinho. Alôzão pra Valdelice lá em Petrolina. A Cristina e a dona Socorro. A fogueira tá queimando ali, ó. Tá queimando mesmo. Francisco tá aqui na cadeira dele. E Francisco, ela pegou. E o fogo tá estourando por ali. Eita, menino. Olha o Francisco lá. Só no escurinho, né? É. Só no escurinho. E vó vem aí com a bacia. Ah, boa, vou reparar. Aí como é? Tem que botar ali perto da fogueira, É, esquentando a cara. é esquentando a cara. Eita, vamos lá, minha gente. Vó vai levando a bacia. Vamos ver. É pra pegar. Francisco, tu vai olhar a tua cara aí. Vou. Se eu ver a cara minha dentro d'água, é porque eu vou. Muito bem. Eu tô vendo minha cara aqui. Tá vendo tua cara aí? Tô vendo. Menino. Quer dizer que tá vendo a cara todinha. Tô. E o cabelo? Cabelo branco. Tá vendo o cabelo branco? Tô. E os dentes? Os dentes eu não tô vendo. Tu não tá vendo os dentes não? Não. Ô rapaz. Eu tô vendo a cara minha dentro d'água. Tá vendo a cara dentro d'água? Tô. Menina, porra minha gente aí, ó. Olha o Francisco lá. Já viu? Diz ele tá vendo a cara lá. Eu já vi. Eu vi minha cara. E aí? Tá, que eu vou- Ei! Vocês Eu não sei se dá pra eu ver o modo rei. Ah, lá vai, Costa. Ó, tô vendo também. Tá vendo tua cara aí? E aí, se vê a cara, tem o quê? É. Que o cara assim voltou. O ano 500 vezes de novo. É. Menino, quem foi que inventou essa história aí? É verdade, ó. Digo que os mais velhos. É dito pelos mais velhos, é? É. Rapaz, Às vezes eu tô em pé aqui e ainda tu vê. quem? Às vezes tu ainda vê em pé aqui. Vê, né? Da luz. Eita, o povo tá vendo o escuro aí. É. Aí, minha gente, já passou aqui o... Como é a história? Tu viu tua cara? Eu vi. Minhas meninas, vocês é danado, inventaram essa história aí. De botar a cara na bacia. Cadê a batata doce? Acabou-se. Aí só vai ter umas coisinhas mais tarde de vão assar aí, né? É. Pai vem aí. Tu não vai espiar a tua, não? Se eu vou espiar a minha? Vou respirar pra tu ver se. Ah, Viu? eu vi a água aí. Oxe, mas repara bem direitinho que tu vê. O quê?
Teu rosto. Não, eu vi a água. Eu sei que tu viu a água, você não viu o rosto, não? Não, eu vi o fundo da panela, é branco. Não, tá? Teu rosto tá aí dentro que tu vê. Não, meu rosto tá aqui em minha cara. Tu vê aí dentro. Não, ali dentro eu só vi o fundo da bacia. Depois é tristeza. Hã? É tristeza. Por quê? Tu vê a pessoa lá dentro, o rosto da pessoa. Nessa eu não tô dizendo que eu vi o fundo, homem, da bacia é branco. O fundo da bacia tá certo. Tá Ô Francisco, pra ver o rosto da pessoa. o fundo da bacia é branco, Francisco. Eu vi o fundo da bacia. É branco. Eu vi, ó, minha cara aí. Eu vi. Só que não tava parecendo com eu não, mas eu vi. Eu também vi, não era parecendo com eu não, mas eu vi. É. Desse lado pra mim, melhor. Pra ver se vê melhor. Ah. Um alusão pra Aline lá nas areias, pra Pedro também. Agora não vê no modo da luz. Abração. É isso aí, essa noite de São João aqui no sertão. Eu vi, mas até agora não vejo Estamos aqui. no modo da luz. Um pouquinho de claro aqui da fogueira. Hã? Com aquela luz ali não vê nada. Tá que nem o celular. Não vê nada. Ô rapaz. Tá tudo escuro. Olha ela lá olhando. Ei, peça pro povo deixar o joinha aí. Vamos pro claro aqui? O claro da luz. Vamos subir lá. Pronto, fica aqui. Vai lá pra baixo e fica lá. Muito bem. Ele vai sentar lá. Só tá passando no mamoeiro. Tá passando. Tá. É isso aí, volta ali também, minha gente, ó. Nós vamos desejar um feliz São João pro povo que tá assistindo nós, não é? Então, feliz São João. Só não tá mais melhor, sabe por que o vídeo? Porque tá muito escuro. Nós estamos no escuro aqui. Pois é isso aí. Uma alusão pra Rita de Cássia lá em Pentecoste. Um alô pra Rita de Cássio. Pra Sueli Mesquita. Pra Sueli Mesquita, um alô e um abraço. Silvana Neuhaus. Um alô e um abraço pra Silvana Alves. Também para a nossa amiga Naia Helena. Nossa amiga Maria Helena. É o José Moura também, aquele abraço. Um alô e um abraço pra José Moura. E também para a nossa amiga Rosângela Pereira. A nossa amiga Rosângela Pereira, um alô e um abraço. E é isso aí. Conceição, né? Tem Conceição Baixinha. Conceição Baixinho, um alô e um abraço. Deus abençoe ela. Tem Paulo André também. Um alô e um abraço pra Paulo André. É isso aí. E também, deixa eu ver aqui. Deve ter mais. Que eu não tô lembrando aqui agora. Mas tem mais por aí. A nossa amiga Leozinha Salles, lá em Fortaleza. Um alô e um abraço pra ela. E é isso aí. Um feliz São João a todos. Feliz São João a todos. Que Deus abençoe todos. E deixa o joinha. Deixa o joinha aí pra Bruno. Se inscreva no inscrito de Bruno Barbosa. E tchau, tchau. Tchau, tchau, minha gente. É isso aí, pessoal. Encerro aqui agora o vídeo. Mostrando aqui a fogueira de São João aqui na casa de vó Inácia. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.